Industrial. Doutor, me explica como que foi essa ocorrência aqui na manhã de hoje. Bom dia. Opa, bom dia, pessoal. A DHPP foi acionada em razão de ter havido esses dois óbitos, né? A ocorrência se trata de uma ocorrência de tráfico de drogas. A equipe da Rotan teve a informação de que esse ponto ali, ele seria um ponto em que seria praticada a mercância de entorpecentes. Essa guarnição veio ao local, né? E já ali, ao se aproximar para fazer essa verificação, teria sido recebida por disparos de arma de fogo de um dos suspeitos. Eles neutralizaram esse primeiro suspeito. Havia um outro suspeito no interior da casa, que também decidiu disparo contra a equipe policial da Rotan. Eles neutralizaram também o segundo suspeito. Em seguida, ali nas buscas, além de uma pistola e de um revólver, né, deflagrados as munições, foi encontrada uma quantidade expressiva de entorpecentes, né, substâncias análogas à maconha, já porcionadas, né, nítido ali a característica de tráfico. Nas buscas também encontraram mais entorpecentes dentro de um quarto, inclusive no bolso de um desses indivíduos, né? E havia uma pessoa, uma mulher que estava dentro dos quartos, onde foi encontrada a droga. Então, qual que é o desdobramento? Essas drogas, as munições, todo esse material está sendo apreendido, devidamente lacrado pelo perito criminal. A Rotan vai fazer o encaminhamento dessa suspeita à central de flagrantes, juntamente com as drogas, que posteriormente isso aí vai desdobrar ali numa apuração de tráfico de drogas, né, pela DRE. Com a DHPP fica a incumbência de apuração das circunstâncias aí do confronto, mas já adianta aí que, acompanhando o trabalho do perito criminal, está bastante nítido ali que, de fato, houve isso que eu relatei para os senhores. Então, as armas, projéteis, tudo que for necessário depois ali, os confrontos com os armamentos dos policiais, né? É uma questão técnica, isso aí tudo vai ficar sob incumbência da DHPP. Mas o que eu posso dizer é que se trata de uma ocorrência de tráfico de drogas e também havia essa questão desses armamentos ilegais ali em posse desses suspeitos, que teriam atentado contra os policiais, né? Que tiveram que neutralizar a ação. Foi possível identificar eles, doutor? Preliminarmente, sim. Tem a identificação, mas isso ali está anotado. Não tem como dizer para o senhor agora, né? Mas sim, e esses indivíduos, inclusive, já foram pesquisados, já possuíam aí antecedentes, crimes graves, inclusive roubo, né? Então, são... Preliminarmente, a informação é essa. Os dois indivíduos que foram a óbito, né, por atirar contra os policiais militares, eles tinham um pregressamento. A suspeita que estava dentro do quarto, né, em que foram encontradas partes das drogas, também identificada. Eu não sei dizer para vocês qual o pregressamento dela, mas vai ser encaminhada à central de flagrante junto com as drogas.